Barulho na direção Ford Ka, New Fiesta, EcoSport. O defeito pode estar aqui, ó. Tá vendo o rolamento? Cadê as esferas? O rolamento da caixa de direção estourou, meu amigo. Partiu tudo, ó. Você pegou defeito aí, barulho na direção ao virar o volante, estralo forte, folga na caixa, corre lá, olha esse rolamento aqui do pinhão que já era, estourou. Nesse caso aqui não vale dar reparo. O que você deve fazer aqui? Você deve trocar o conjunto inteiro, caixa de direção completa. Por quê? É uma peça de segurança e dificilmente você acha peça para essas caixas de direção. Vamos aqui, ó, tirei a cremalheira dele para vocês verem também. Essa é a cremalheira. Aqui, ó, o tucho que trabalha na cremalheira. Barra axial não tinha folga, estava perfeito. Barulho na direção de Fiesta EcoSport Ka, corre lá, vê se não tem folga aqui dentro. Se tiver folga, rolamento, troca inteiro. Deixe seu like, grande abraço.